tira de lá a defesa do Sampaio Corrêa. Sai jogando ali pelo lado direito o Valdir. Recebeu o drible da vaca em cima do zagueiro, pintou mais um gol. O toque no meio, olha a chance, Edgar! Gol! Olha o drible da vaca que deu ali o Valdir. E assistência para o Edgar, fazendo o quarto gol do Sampaio Corrêa. 4 para o Sampaio Corrêa, 1 para a Portuguesa no Canindé. Valber já chega, ajeita e faz o lançamento. E contra Valdir. William Paulista se movimenta lá na grande área. Levou, puxou para o pé direito, arrematou na trave! Explode no poste esquerdo do goleiro! E a galera aplaude o Valdir. Bela jogada, hein? 41 minutos do segundo tempo. Valdir. Ele e Léo Moura. Deu um biquinho na bola, recebeu de volta! Gol! Valdir pro Macaé! Merecia o gol, Valdir, né? Jogador que mais incomoda a zaga do Flamengo. Ele é rápido no raciocínio e já com a perna esquerda já domina, driblando o Wallace e ajeitando para a finalização. Bonito gol também. Aí com o Kleber Carioca. Valdir. GDU tocou esquisito nela, mas o Valdir completou o lance numa meia-lua para cima do Wander Santos. Passou também pelo Erazo. O Valdir rolou no João Carlos. A bola sobrou, vem o Macaé para descontar. Gol! Que jogada fez o Valdir no André Santos. Drible também no Erazo. Espetacular a jogada individual do Valdir. Pela direita é o jogador que mais incomoda o time do Flamengo, né? Gol do Macaé num lance individual. Muito valor tem que se dar à jogada do Valdir. Partiu pra bola. Deixou pro Valdir de pé direito na trave. A bola explode no poste direito do goleiro Tom. Olha a cobrança do Valdir. E o Olaria ganha. Ganhou a dividida. Ali o Danilo do Felipe, tocou na direita, entra na área, chama pra finta, bate pro gol, é gol! Gol! Valdir! É do Olaria! Numa jogada individual, Valdir entrou na área, chamou o zagueiro pra finta, bateu cruzado. O Fernando Praz não conseguiu fazer a defesa. Veja de novo o lance. Habilidade do Valdir. Chute cruzado. Olaria 1, Vasco da Gama 0 em Macaé. Aí Valdir. Boa jogada do Valdir. Cruzamento para trás. Vai dar certo. E agora emendada. Gol! Na preparada do Valdir. Ele vai da linha de fundo. Faz o cruzamento. E aí? William Simões enche o pé para ampliar para o time do Sampaio Corrêa. Pela grande área, o Valdir, do lado o Edgar. Agora Valdir. Com o Eloy para pintar mais um. E agora? Pintou bonito, é um golaço! Gol! E pintura de gol! O toque do Valdir, Sampaio 3, América de Natal 0, Fontenelle. Make the ground shake.
mata na coxa, adianta, Lenine, bonito drible, Olaria busca o primeiro, bola tocada atrás, o chute cruzado do Valdir pra fora. Quem tenta fazer alguma coisa é o Valdir, tá praticamente sozinho lá na frente. De novo ele levou perigo à defesa do Flamengo. Tá com vontade o Valber, hein? Levantamento ali do Maracanã, com o Valdir no peito, ajeitou, Valber, tem o William, soltou pra ali do Maracanã, partiu a bomba, a bola vai pra fora. Ali caiu o Leleu, o Sampaio chega, Jonas fez o lançamento, dominou ali Valdir, ainda ele,